Cachoeira Sentinela do Parque do Biribiri. Subindo essa trilha aqui, tem uns poços lá em cima, muito bonito. Muito bonito. Olha, eu vou nesse de baixo aqui que tá mais fácil, mais perto. Ó, eu gosto daqui que a água é cristalina. Cristalina. Cadê os peixinhos? Tá ali. Olha lá. Ó. Da outra vez que nós passamos aqui, era em janeiro. Janeiro não, dezembro. Querendo que a gente comer na mão dela. Já do tempo. Você lembra que da outra vez nós entramos dentro d'água, ficava pegando isso com a mão? Bota o biscoito dentro da mão assim, ó. Ele vem dentro da mão. Lá em cima é os poção, ó. Lá em cima é bonito. Passa aqui, ó, no caminhozinho. Eita, que labaria boa, frito. Para, amor, de comer os bichinhos. Eles adoram engolir isso tudo inteiro, tudo vivo. Você engolir isso tudo vivo. Aprendeu a nadar, né? Mas aprendeu a nadar, né? Nossa, olha só. Top! 22 de julho de 2024. Cachoeira Sentinela de Biribiri, Diamantina.